E aí, pessoal, beleza? Vamos aqui pro estágio 8 na rota 3. Vamos lá. Once again, the blood of Belmont has defeated me. Perhaps this, too, is part of my fate. It's your fault for being so mean to everyone! It is not by my own power that I am resurrected. It is the greed of humanity which calls me back. And thus, by might, I rule. Might becomes the one and only justice in this world. I don't understand what that means. No matter how complicated you make it, a bad thing is still a bad thing. So long as greedy humans exist, I shall be reborn. That's all you need to remember. You proved amusing to me. We shall meet again, blood of Belmont. What do you think is so funny? Que a gente finaliza pela terceira vez. Agora a gente só precisa fazer mais uma rota para poder completar todas as rotas possíveis do jogo. Esperar terminar aqui os créditos, a gente inicia então a rota 4.
Já tá 100%, só que eu vou fazer outra rota aqui pra gente poder acessar umas áreas que eu não fui ainda. Dá uma olhada aqui, estágio select. Vou voltar aqui pro estágio 1. Escolher a Maria. Vamos lá. Próximo vídeo, então, a gente inicia aqui a rota 4 com a Maria. Vamos lá, então. Valeu por ter assistido e até a próxima.